Olá, estranhos, eu sou Kenny Nogueira, do blog do Arquiteto Gourmet. Está no ar mais um Ateliê Criativo, que dá continuação à nossa série de vídeos para falar sobre projeto de cozinha. E aí nós vamos entender um pouco mais sobre a importância da cozinha, desde lá da pré-história e até os dias atuais, como é que ela vem evoluindo, como é que ela vem crescendo, crescendo a sua importância cada vez mais, em decorrência de vários fatores, tá certo? A cozinha, o ato de cozinhar, ela surge com a descoberta do fogo. Antes da descoberta do fogo, lá no período pré-histórico, o ser humano vivia de coleta de fruta, de ervas e tudo mais. Então ele vivia ali, era simplesmente uma pessoa coletora que vivia sempre ali, fugindo dos animais predadores, que viviam ali fugindo para acabar não ser ferido, não ser morto por algum animal. Então ele vivia coletando e ele vivia durante muito tempo de forma nômade, mudando de acordo com que ia acabando todos os suprimentos ali ao redor dele. Com a descoberta do fogo também veio a evolução do ser humano, porque deu a possibilidade dele comer as comidas preparadas, cozinhar a carne, para deixar de comer carne crua para comer uma carne já cozida, já assada ali nos primórdios. Então deu a possibilidade do homem comer ali, além de comer os carboidratos, comer as frutas, deu a possibilidade também dele comer proteínas, e isso trouxe para ele mais alimento, mais energia para que ele pudesse evoluir, não somente em estatura, que ele não parou de coletar, e ele passou ali a viver um pouco mais ereto, e também teve a evolução da massa encefálica, deu um pouco mais de inteligência para o ser humano. E aí ele veio numa crescente, veio passando outros povos, veio passando ali a época dos gregos, dos romanos. Na Mesopotâmia, por exemplo, foi onde surgiram os primeiros relatos de receitas, os primeiros relatos de banquetes feitos na Mesopotâmia. E aí foi durante o período grego e romano foi que surgiu os grandes banquetes, que surgiu a necessidade de se fazer grandes banquetes, de fazer grandes preparações, mas ainda não era a cozinha como nós conhecemos hoje. Claro que tinha as pessoas que faziam os pratos, que faziam a comida, mas ainda não era uma estrutura de cozinha como nós conhecemos. A comida no Antigo Egito tinha uma importância muito grande, tanto é que na descoberta das pirâmides foram descobertas grandes concentrações de comida, e eles faziam um grande banquete para enterrar os faraós na época. Então a cozinha também tinha uma grande importância. Foi no Egito também que eles descobriram o pão, foi a receita do pão, e aí somente depois, muito mais lá na frente, foi que teve a evolução do pão como nós conhecemos hoje, mas foi no Egito que a gente descobriu o pão. Já na época medieval, que é conhecida aí como a era da escuridão, a era das trevas, aí é uma era também que a cozinha passou a evoluir muito, mas aí a estrutura de cozinha como nós conhecemos foi começando a dar forma, entendeu? Já tinham, continuavam fazendo os grandes banquetes, os senhores feudais e tudo mais. E aí uma ideia inicial de cozinha, aonde eles cozinhavam as refeições em um grande caldeirão no meio de uma chaminé, no meio de um espaço que era denominado cozinha, que era um espaço meio que comum, não era um espaço individual, onde nem todo mundo tinha cozinha. Né? As pessoas tinham que alugar, as pessoas tinham que pagar para cozinhar. Então era um processo muito difícil de se cozinhar naquela época. Somente os monges que dominavam a arte da cozinha nesse momento. Passando algum tempo, assim como evoluiu também dentro da arquitetura, evoluiu também através do Renascimento, veio uma grande evolução da cozinha, e aí veio a formação da cozinha como nós conhecemos hoje. A cozinha deixa de ser no centro, por exemplo, da cozinha, o fogão deixa de ser no centro da cozinha, passa aí para os cantos, onde ficava mais fácil abrir uma janela, abrir uma chaminé para poder a fumaça sair e aí ter um pouco mais de ventilação. Então começou a ter essa preocupação com a ventilação, com a abertura de janelas nesse período para as cozinhas. Então já nessa época surgiram os primeiros grandes chefes franceses, que fizeram com que a cozinha evoluísse durante ainda mais. Então, durante esse período, na época do Luís XVI, Luís XIV, foi que a cozinha, foi que o chefe começou a ter grande importância. Então, passou-se a fazer grandes banquetes lá no Palácio de Versalhes, em outros palácios. Nessa época, por exemplo, surgiu o Chantilly,
surgiu o molho bechamel, surgiu primeiras ideias de grande banquete, como os serviços à francesa já era feito nessa época, sobre a influência, por exemplo, da rainha de Catarina de Médici. Foi nessa época também que começou a surgir os serviços à Rússia, os serviços à Itália, começou a ter grande influência sobre a gastronomia também. Então esse é um período muito importante para a ascensão da cozinha como nós conhecemos hoje. Mas aí veio justamente a Revolução Francesa e todos os ideais de liberdade, de fraternidade e de igualdade. Nós temos aí também o surgimento de uma nova classe, que é a classe burguesa, que era aquela pessoa que detinha o dinheiro, mas não tinha os títulos. Então acabou que eles queriam ter as mesmas mordomias, eles queriam ter o direito de comer as mesmas coisas que os grandes reis comiam. Então eles passaram a investir ali naquele momento nos primeiros restaurantes, na primeira estrutura de cozinha como nós conhecemos hoje, estrutura de restaurante como nós conhecemos hoje. É a partir da Revolução Francesa, do Iluminismo, é que nós temos esse grande momento, esse grande rompimento. No final do século XIX, para o início do século XX, foi com a Revolução Industrial, foi que essa cozinha passou a ser disseminada, essa estrutura de cozinha passou a ser disseminada em todo o mundo. Nessa época também o Brasil já havia sido descoberto, a Europa já conhecia os produtos que saíram daqui, como tomate, batata, cacau, e já passaram a ser consumido em grande escala dentro da Europa, e aí também deu a possibilidade que nós trouxéssemos para cá, para o Brasil, também todo esse conceito de cozinha. Então a cozinha que nós tínhamos aqui na época da colônia já era totalmente diferente, porque nessa época aí, mais ou menos, era o período em que a corte portuguesa já estava no Brasil, e aí também passou-se a cozinhar muito mais, as donas de casa já passaram a cozinhar muito mais dentro do nosso país, certo? Mas assim, com a chegada da Revolução Industrial, com a chegada aí de outras ferramentas, por exemplo, como o cinema também teve grande importância na evolução dessa cozinha como nós conhecemos hoje, porque nós passamos a ver cozinhas diferentes, estilos de cozinhas diferentes através dos filmes. E aí surgiu o estilo de vida americano, que aí trouxe para a gente, por exemplo, a necessidade da gente ter geladeira, a necessidade de a gente ter fogão, inicialmente um fogão a lenha, depois um fogão a gás, depois com o surgimento da energia elétrica também trouxe a oportunidade para que nós pudéssemos ter eletrodomésticos como batedeira, micro-ondas. Lá para o final dos anos 70, 80, já começou a surgir eletrodoméstico, que hoje parece que é impossível ter uma cozinha sem toda essa estrutura, mas nessa época era impensável, por exemplo, ter um fogão por indução dentro do nosso espaço. Então, somente a partir do surgimento do cinema, do surgimento do estilo de vida americano e a partir da propagação dessa necessidade de cozinha foi que nós chegamos muito próximo da cozinha que nós conhecemos hoje. Mas a necessidade que mas com a importância que a cozinha teve na evolução da sociedade, na evolução na forma que as pessoas recebem as pessoas em casa, também é fundamental. Tá? Então essa estrutura de restaurante que nós conhecemos hoje surgiu muito em decorrência desse grande processo de crescimento da cozinha. E aí, dentro da cozinha, dentro dessa ideia de cozinha também, nós voltamos para a ideia de restaurante e nós vemos que também surgiram os grandes chefes. Eu falei do surgimento de grandes chefes lá no início da época medieval ainda, principalmente os chefes franceses, como Carême, como Vatel, que foram chefes que ganharam destaque, que escreveram livros, mas acima de tudo foram chefes que estruturaram a cozinha como nós conhecemos hoje. E um dos chefes mais importantes nessa estruturação da cozinha como nós conhecemos hoje é justamente o Escoffier. Escoffier, que era um chefe francês que teve uma experiência de cozinhar lá no exército francês na época da guerra. E aí ele trouxe o sistema de brigada para dentro da cozinha. Ele viu lá a questão de patente, como era a organização dentro do exército, e ele resolveu trazer toda essa organização para dentro da cozinha, e aí ele resolveu criar a brigada de cozinha, dividindo todas as patentes, dividindo todas as funções
dando oportunidade de várias pessoas se especializar em uma determinada atividade e aí conseguir deixar a cozinha um pouco mais organizada. Vou deixar aqui o link na descrição para que vocês possam acessar lá o blog da Arquitetura Gourmet e ver a lista lá de todos os cargos, de todas as posições dentro da Brigada de Cozinha, para poder deixar bem organizado como é o espaço da cozinha, para que vocês possam já ter em mente quanto isso é importante. Mas só para vocês possam entender, duas coisas eu vou falar para vocês, para que a gente possa encerrar o vídeo, já está bem longo, e para que vocês possam entender a importância da cozinha e da brigada de cozinha. Uma cozinha pequena, mais ou menos, ela tem que ter até 7 pessoas trabalhando ali, cada um na sua função. E aí, claro, nós temos ajudantes, todas aquelas pessoas que vão ajudar a lavar, a limpar, o tornante, aquele pessoal é o faz-tudo. Então, tem todos esses... essas funções, mas assim, 7 pessoas são fundamentais para se fazer uma cozinha pequena. De 7 a 12 uma cozinha média, e acima de 12 é uma grande cozinha, geralmente cozinha de grande restaurante ou de hotel, é que tem uma estrutura muito grande de membros de brigada. E a outra coisa que eu queria falar é que quando vocês forem pensar num projeto de cozinha, vocês têm que ter em mente qual vai ser o cardápio daquela cozinha, qual vai ser o cardápio que o restaurante vai servir, porque você tem que fazer a sua cozinha em função do cardápio e não o cardápio em função da cozinha, porque se você faz ao contrário, se você faz primeiro a cozinha e vai ter que adaptar depois o cardápio, você acaba tendo que enxugar muito o seu cardápio por conta da cozinha. Então, você, quando for falar com seu cliente, a primeira coisa que vocês têm que falar com ele é justamente ele ter em mente o que ele vai servir, quais são os pratos que ele vai servir, qual vai ser a preparação. Por exemplo, a gente não pode colocar uma cozinha quente em um lado de uma pâtisserie para fazer doce, para fazer bolo, que precisa estar refrigerado. Ele não pode estar convivendo no mesmo ambiente ali de quem está fazendo uma cozinha quente. Então, conhecer a brigada, conhecer a estrutura, se vai ter molho, qual vai ser a parte das saladas, qual vai ser a parte de preparação quente, qual vai ser a parte da preparação fria, tudo isso você tem que ter em mente para poder você fazer um projeto. Por isso é fundamental a participação do chefe da cozinha ou chefe executivo, que ele vai te dar justamente a direção sobre o projeto, a direção sobre o seu espaço, para que você possa atender da melhor forma possível, tá certo? Então, essa é a evolução da cozinha. A cozinha tem um papel fundamental, como eu falei, para a construção da sociedade, a necessidade do homem de comer, a necessidade do homem de alimentar-se e, acima de tudo, de passar a cozinhar para as outras pessoas, principalmente após o surgimento dos primeiros grandes chefes, que ele trouxe também a importância do papel do chefe dentro da cozinha. Então, fazer um projeto de cozinha, isso eu estou falando de cozinha de restaurante, mas da mesma forma a gente tem que ter o mesmo cuidado com a cozinha de casa, porque às vezes a gente tem aquela pessoa que vai cuidar da cozinha, que vai fazer as refeições, mas acima de tudo tem aquelas pessoas que vão ser atendidas e muitas vezes estão convivendo dentro do mesmo espaço. Pensar um bom projeto de cozinha também é fundamental para casa quanto com restaurante, certo? Então, antes mesmo de fazer o projeto do espaço em si, o projeto da cozinha é mais importante do que o espaço onde vai ser servido os pratos, tá certo? Então, esse é o nosso vídeo, ficou um pouco longo, nosso segundo vídeo da série de vídeos para falar sobre projeto de cozinha, e aí a gente vai, no próximo vídeo, falar sobre algumas leis, falar sobre algumas normas que direcionam a gente para fazer um bom projeto de cozinha, certo? Então fica ligado nos nossos vídeos, até semana que vem, não se esquece de seguir as nossas redes sociais que estão aqui, segue lá o Arquiteto Gourmet, muita coisa nós vamos estar postando lá também, e aí nós vamos conversando, tá certo? Então é isso meus amigos, um grande abraço, até a próxima, tchau!